Uma série de eventos e investimentos estão sendo desenvolvidos pela administração municipal de Capitólio e empresários para reverter a crise que afetou o setor de turismo com a pandemia e a queda do paredão na região dos Canyons. De acordo com o prefeito do município, Cristiano Geraldo da Silva, já foram investidos mais de R$1 milhão nas ações de retomada. Foram vários eventos, né, que nós promovemos aí 2022, 2023, para que a gente conseguisse abarcar novamente essa movimentação turística, né, essa retomada turística dentro do município de Capitólio. E nesse ano de 2023 a gente teve aí a Maratona de Canoagem, Copa Brasil de Canoagem de Velocidade, a gente teve o torneio de beach tênis, a gente teve a inauguração do campo municipal, onde a gente teve jogos, a gente teve uma clínica de velas também, jogo de vôlei de areia. Tivemos o primeiro campeonato de capoeira em Capitólio, retomamos com o bola e viola, né, além da gincana do 7, nós retomamos aí também com o bola e viola. Tivemos o evento da corrida que eu comentei, nós vamos ter agora ainda o Dal Rio, né, o Mineiro de Dal Rio, que é de mountain bike. Então foram vários eventos aí dentro do esporte, dentro da cultura e do turismo, para que a gente conseguisse buscar essa retomada. Foi mais de R$1 milhão, né, investidos nesses eventos para que a gente conseguisse retomar tudo isso aí, mais a participação das associações, das CATURAS, SIAC, auxiliando, né, na promoção de eventos, auxiliando nessa retomada. A SIAC, que é a Associação Comercial de Capitólio, ela criou uma feira, né, lá na praia, dia de sexta-feira, para ajudar a movimentar. A gente tem a feira de terça, que é à noite na praça. A gente tem a feira de sábado, que é de manhã na praça. Então são todas ações aí promovidas para auxiliar nessa retomada e nessa, né, retomada do turista aí para a nossa cidade. O prefeito afirmou ainda que está otimista para os próximos feriados. A gente está com expectativa muito boa para esse feriado. A procura está muito grande. A maioria das pousadas já está todas cheias, né, com mais de 80% de ocupação. Então a gente espera que esse feriado aí vai dar um bom movimento em Capitólio, né, até na questão de aluguel de casas, não está totalmente, mas está com bastante procura. Então a expectativa para esse feriado do dia 12 aí é muito boa mesmo. A gente acredita que as pousadas vão bater aí até 90% de ocupação.